Palavra, Cláudia Brino. Uso as palavras intuitivas sem repelir as lógicas, as cotidianas, sem repudiar as raras, as populares, sem deformar as eruditas, as sensíveis, sem repelir de todo as abstratas. Gilberto Freire. Pensei que fosse ler palavras, no final foram elas que me leram. Não teve jeito. Chorei. Vera Tetza. Em qual poema você se oferece farta? Em qual frase você se apresenta feita? Cláudia Brino. Por Luiz Otávio Oliani. O livro, com epígrafe de Gilberto Freire e Marlene Lacke, traz 19 poemas em diálogo com uma das vertentes mais aprofundadas da poesia brasileira nos últimos tempos, a metalinguagem. Com poemas sem título, sem numeração, eis a opção da poeta que se embrenhou pelo universo dos fonemas, na formação do elemento linguístico, ao provocar uma hecatombe, como se nota em penetrou em mim a primeira palavra, descortinou minha gramática e gozou sobre minhas orações submetidas a pretéritos perfeitos. A palavra, para Cláudia Brino, deve ser célula máter, elemento essencial, razão pela qual profetiza. Palavra, não aceite vir pelas entrelinhas, como rodapé de fim de página. E por tratar-se de uma obra com teor metalinguístico, é natural que os vocábulos deste campo semântico apareçam nos poemas, tudo para compor uma estética que se coadune com o título da obra. Por mais que se deseje cercar as palavras, é impossível. Mesmo assim, as palavras irão além da fronteira do universo. Tudo porque a palavra é liberdade, e a poeta não deve haver censura, de que forma for. Quero que você seja minha puta, comer-me por inteira na volúpia da escrita, porque toda palavra é planta carnívora. E nesta relação de repasto entre a autora, os leitores e a palavra, é essencial que o vocábulo verta claridade sendo luz. A palavra não recolhe o lamento das lágrimas nos copos vazios, desconhece o luto e a fome que todo coração traz no centro cavernoso de suas artérias. Daí uma salva de palmas ao verbo bendito de Cláudia Brino. Luiz Otávio Oliani é professor e escritor. Em 2017, a convite da escritora e ativista cultural Marisa Sorriso, integrou a equipe de poetas que representou o Brasil no 4º Encontro de Poetas da Língua Portuguesa, em Lisboa, Portugal. Publicou 13 livros, sendo 10 de poemas e 3 peças de teatro. O título mais recente é Palimpsestos, Outras Vozes e Águas, Penalux, 2018. Penetrou em mim a primeira palavra, desvirginou minha gramática e gozou sobre minhas orações submetidas a pretéritos perfeitos. Penetrou em minha carne e em minha língua. Agora, que seja também a vírgula na boca que não cala. Que seja minha exclamação no delírio do fogo e no aconchego do sexo. Que seja em cada pensamento o pão meu de cada dia. Palavra, fala em toda a língua o que realmente a língua fala. Não aceite vir pelas entrelinhas como rodapé em fim de página. Seja dentro do meu peito o título dourado a ferro e fogo. Palavra, fala usando toda a sua língua e eternize meu nome no ventre de minha lápide. Toda palavra é uma planta carnívora dentro de nossa boca. As palavras pousam com aflição sobre nossa língua e se cospem para o mundo além do lábio. Partem sozinhas, e sob o abismo do universo, nas bocas mortas e vazias, as palavras se enterram no eco.
calar-te, para que tu sejas em minha cabeça o meu pensamento mais íntimo. Ensina-me a calar-te, para que eu possa habituar-me com o silêncio em meu leito de morte. Que na hora da aurora a palavra verta sobre a claridade do dia sua chama etérea. Que a palavra lambuze nossa cara de frases antagônicas e que sua forma geométrica desenhe o som do eco em nossas bocas. Que seja fria e mortal na língua felina e que sobre a mesma língua seja a adaga ferindo o mudo silêncio. A palavra no hálito do vazio torna-se verbo, e quando em boca fechada não entra mosquito, também não sai palavra. Palavra, verbo do alicerce da luz suprema, viajante dos náufragos do mar da ilusão, saiba que eu sei que és muda na língua dos anjos. Palavra, seja o fruto proibido que minha garganta declara. Surja em estado de emergência e deite sobre minha língua o som que o anjo não fala. Seja a infância do meu verbo e deixe meu hálito levá-la para além do lábio. Cultive, palavra, sua forma no solo fecundo da minha saliva áspera. Quero a rebeldia da palavra alvoroçando o pensamento. Quero silêncio, filho prematuro dentro do peito, cuspido no prato que Deus comeu e fartou-se. Quero a fisionomia de toda a gramática, quando do verbo surge o efeito. Quero a palavra, energia paroxítona, arranhar minha garganta rumo ao nada. A palavra, como larva, come o pensamento que não fala. A palavra lavra, escrita na mão que analfabeta, traça o caminho do terço. A palavra, raiz calcária, crava seu nome na esfinge de nossa laringe e joga-se para o mundo adentro. Curva-te perante mim, palavra, e saibas que sem minha língua tu não és nada. Curva-te perante mim, pois em minha mão analfabeta teu corpo não tem forma. Curva-te, pois sem minha voz tu és apenas eco que da cabeça não sai. Faça-me tua morada em época de desabrigo. Faça de mim teu portal e habite tua geometria em minha língua. Faça de mim toda a tua vontade e sejas em mim a vara curta a cutucar a onça do pensamento. Palavra, estejas presente na minha boca, na minha escrita, na minha lápide. Somente através de ti posso deixar registrado que um dia passei por aqui. Palavra, você que é o despejo do pensamento, diga-me, em qual poema você se oferece farta? Em qual prosa você se apresenta feita? Palavra, você que tem a silhueta do verbo, diga-me como dançar ao som do silêncio. Diga-me como resiste a acidez de minha saliva e conte-me como é capaz de se desmanchar em frase feita. A palavra aguarda o impulso do dia que a transporte para os bares. Calada, espreita o turbilhão febril de gestos maquiando o amor áspero. A palavra espera verdades que ninguém quer para si. Ela não recolhe o lamento das lágrimas nos copos vazios, ela desconhece o luto e a fome que todo coração traz no centro cavernoso de suas artérias. Jura-me, palavra, que és minha, somente minha. Quero-te deslizando sobre minha língua. Jura-me, palavra, jamais em mim ficar muda, mesmo que a boca se feche. Arranjas um jeito de deflorar o silêncio com minha fala. Palavra calada é uma deusa emoldurando-se em carne para conceder o verbo.
quando a escrita é uma ninfa a desenhar a luxúria da morfologia da língua. Palavra, cidade dentro da cabeça, desfrutando universos. Na boca de Deus, a palavra foi além do verbo, ultrapassou o sentido do verso e no escuro do caos fez-se luz em um vasto poema. E os homens, surpreendidos por tal pulcritude, decidiram erguer uma torre em homenagem a tão suprema beleza. E pedra sobre pedra, suor sobre suor, erguiam-na em direção aos céus. E por maldição, ou por despeito, as palavras destinaram às bocas as línguas que nem toda língua conhece. Palavra, quero que você seja a frase que me penetre até a alma. Quero que você seja minha puta, a comer-me por inteira na volúpia da escrita. Quero que você seja o delírio que em mim goza. Palavra, quero que você seja o sêmen da gramática, para que meu ventre gere uma outra língua a pronunciá-la. Cerquem as palavras com vírgulas cansativas e com ponto de exclamação diante do gozo. Mesmo assim, as palavras irão além da fronteira do universo. Cerquem as palavras com reticências e parênteses fantasmagóricos. Cerquem-nas com interrogativas e aspas, tentando fisgá-las com iscas. Cerquem as palavras com pontos afirmativos na sentença do pensamento, com letras em lápides negras. Mesmo assim, as palavras irão além da fronteira do universo. Palavra, luz ingrata. Admita ao menos uma vez que pela gramática está domesticada. Palavra, tremor da fala, pensamento febril da boca que cala. Palavra, inventário da galáxia, durma no feto de uma rima rara. Palavra, limbo cotidiano, só proeza deixar pó igual ao objeto na língua daquele que fala.